Salve, rapaziada! Começando mais um vídeo aqui no meu canal. Pra você que não me conhece, eu me chamo Célio Júnior. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Demorou? Embarca com a gente nessa loucura. E aí? Brabuzão? Você tá louco? No tronco da nave? Aí, até de solar. Vai cair enjoado, meu chegadão. Game car, nice. Só que dessa vez sem barba. Sim, e aí, ó, o suco de uva aí. Suco de uva, hein? Moleque empolgou e agora só quer andar com nós. Mano, já deixa seu like nesse vídeo, se inscreva no canal se você não for inscrito, ativa o sininho de notificação e segue minhas redes sociais, caralho, pra você ficar por dentro de tudo. Mano, tô descendo ali na Deboche. Como eu falei pra vocês no último vídeo, a gente tava em Goiânia, fomos lá buscar os módulos do carro. E tava faltando um módulo, né? Que não tinha chegado ainda. Os módulos chegou e os moleques desceu de Anápolis aqui pra Brasília pra trazer o módulo pra gente. A gente tá indo lá pra poder buscar os módulos. Lesão fudido hoje, mano. Deixa seu like nesse vídeo. Se inscreva no canal, demorou? Bora, bora, vem com nós. Não esquece, faz a posição. Salve a morenita, não esquece. Morenita, fica. Chegamos aqui na casa do Ronis. Já vem dar despesa, né? Já vem dar um bolo. Aqui, ó, falar um negócio pra vocês. Ninguém já viu sonata. Falar um negócio pra vocês. Esse aqui, esse sonata aqui, o bicho é movido a energia. Aí, ó, estamos ligando o bicho aqui na tomada. O carro não é meu, viu? Pra nós poder continuar a viagem, senão não dá não, fi. Tá maluco? Aí. Não, mas eu vou te falar um negócio, o bicho tá bebendo mais que puta apaixonado esse carro, tá? Nós colocou R$50 ali, já deu na reserva o carro. Oi? Ei, o homem tá empreendedor, meu chegado, aí. Hã? Caralho, ficou doido, tá? Aí, aí. Como mas, é? Olha o ledzinho aqui, fi. Caralho, ficou doideira, parceiro. Sonzeira aí, ó. Hã? Do Celta, meu parceiro. Já já nós vamos lá também pra filmar o Celta. O Celta tá quase pronto. Vai ficar doideira, não vai, suco de uva? Vai ficar doido, filho. Tô vendo aí. Aqui. Se ficar igual o Astrazão, filho. Aí, rapaziada, acabamos de chegar aqui na... Acabamos de chegar aqui na parada. Estragar a bateria, fudeu. E bora ver aí os projetinhos que tem pra vocês. Fechar o carro aqui. Vamos de chegar na Deboche. E aí, já o que, que tem na porta aí, viu? Aí. Altos projetinhos doido. Doideira, fi. Aí, como é que ficou a fachada do negócio? Hã? E aí, os moleques veem mesmo, achei que vocês iam vir não, velho. Achei que vocês estavam de papo comigo. Ó, oh, respeita, pressão alto som, e aí, mano? Só de boa. Eu enrolado, moço, os caras marcam comigo. 3 horas da tarde, a hora que os caras chegam aqui, fi. A hora. Brincadeira, velho. Eu que cheguei atrasado de novo. No outro vídeo eu cheguei atrasado e agora eu cheguei atrasado de novo. E aí? Ó o módulozinho pra completar aí agora. Hã? Agora vai, hein, mano? Agora vai. Agora nossa, vai, filho. Ô, mas agora fala um negócio pra mim aqui. Teve retorno ou não teve? Teve, mano. Graças a Deus, o pessoal tá mandando mensagem. Tá mandando mensagem, tá correndo atrás. Fazendo tá pedido. Os preços. É, veio pela estilo K, tem um descontinho e tá. Aí. Tá desenrolando. Mano, pra quem é melhor do que isso? Entre em contato com a Pressão Alto Som aí, ó. Melhor que tá tendo de Anápolis e região, filho. Entre em contato com os moleques. Que os moleques... É brabo, pra tu ver, vieram de Anápolis, mano, trazer os modos aqui pra nós aqui, pra tu ver a credibilidade, mano. Vai lá, corre lá, agradece, Pressão Alto Som, parceria de sucesso aí, ó. Aqui, filho, o bicho tava conversando com nós ali, já tá metendo alquijão na mão aqui. Eu vou na onda dele também, hein. Ai, ai, ai. Como é que tá o negócio aqui? Caralho, esse Civic aqui tá doido, viu, parceiro? Muito carro em massa, tá? Aí, a Paratizona. Vocês lembram? Eu filmei essa Paraty aqui, mano, lá no Encontro dos Jipeiros. Acho que tá refazendo aí alguma coisa nela. Bichinha tá zerada, viu, meu chegado? Aí, altos carros aqui, doido. Muito carro doido.
Saveirinha aqui. Celtinha aqui. Deboche aí, dando vida à coisa. E aí, respeita os bravos aí, ó. Beleza, mano? É nóis. A L200 aí que era do Dan. Hã? Esse projeto é um doido. Tá lotada. Galera aí trabalhando. E aí? Essa aqui tá quase saindo, hein, mano? Caralho, ficou lindo esse madeiramento aqui, ó. Altos carros em massa, a casa tá lotada, galerinha aí trabalhando, ó. Aí. Galera fazendo madeiramento aqui. Dá um salve aí, galera do madeiramento. E aí, mano? Aí, ó. Lotada, filho. Bosch. Aqui, essa que vai vir é um paredão na bicha, viu? Hã? Pressão, filho. Aí, um argozinho aqui. Sendo montado também. 4 graves, vai vir no bichinho, ó. Muito carro doido, galera. Mano, eu vou te falar um negócio, bicho. Eu sou apaixonado no F-250. Um dia eu vou ter, um dia tu vai ver. Um dia eu vou realizar o sonho de ter um negócio desse aqui, filho. Aí. Mano, o negócio é sem cabimento, velho. Eu acho que é um dos sonhos aí de todo mundo, né, velho? Que tá no mundo do som automotivo. Tem a vontade de lançar um negócio desse aqui, porque o bicho, o negócio é... Tu é doido, moço. O negócio é brabo demais, velho. Aí. E aí, tá prestando diária hoje? Ajudar, caralho. Tá prestando diária hoje aí? Acabou, foi descarregando a bateria da bagaça aqui, velho. Deixamos aqui o bicho, os negócios ligados aqui, e descarregou a porra da bateria, velho. Caralho. Mano, caralho, olha que eu desliguei a câmera aqui, otário. Começou. Triscou um fio no outro aqui, se tu ver o pipoco que foi. Eu pedi pro Ronan fazer de novo, mas ele não quer fazer. E aí, esse homem aqui? Mais famoso aí de Brasília. O bicho tá comendo. Mais famoso de Brasília, debochado, azulão. Aê, agora é pegou. Eu tô vendo ele apertar ele sem pisar no freio, velho. Não, mas ele não tá gerando não, pô. Agora pegou, vamos, embora, senão não vai dar pra filmar teu carro lá não. Paz, aí que esses caras é só zoação, filho. Agora não conseguiu funcionar o carro. Tá esperando um curso que tá quebrado. O Game Cavim, e cadê o bicho? Quando é ele, é o Júnior, pra enrolar não nós. Não vai ficar aí, hein, Clis? Bora, sopa de lesma, bichinho de jabuti. Bora, moço. Bora. Sai que esses caras é só zoação, filho. Bora! Agora é de verdade. Bora, moço! Entra aí no carro, caralho! Aê! Aí. Nós vamos chegar na loja com o bicho acompanhando o carro, tá? Aí, rapaziada, estamos aqui na Ceilândia, quase chegando na Brothers ali. Vamos ver como é que ficou o Celtão. Tá quase pronto, né? O Celta do Ronan. Tá ficando bonito, velho. Vem umas fotos ali, o negócio tá vindo brabo, meu chegado. E aí, novamente nós tá na tomada. Nós tá andando híbrido, meu filho. É híbrido, parceiro, aqui. Nós não roda na gasolina, não. Nós roda na energia. Energia. Aí. Você tá doido, filho. Olha lá. Hã? Altos carrinhos doidos aqui. Golfão aqui. Vou abrir aqui porque eu sou enxerido. E aí, o tanto que vocês queriam ver, o Celtão da Sublime tá aí, ó.
Celta sublimado. Você tá enjoado, hein, Ronan? Do tino acrílico. Tá quase, filho. A Verona do Jefinho da BM aqui, ó. Vendeu a BM laranjinha. Pegou essa aqui agora. E aí, mano? Só consumindo Prime aí? Doidão. Rapaz, nunca tinha visto uma bateria grande dessa aqui não, viu? 400 amperes a bicha, hã? Você tá é doido, filho. Ceilândia embaçada, olha os carros aí, ó. Chega tá pegando tudo, fiote. E o sorro de porta do Celtão. Tá agoniado, mano? Tá demais. Aí, filho. Já tá no esquema. E aí a caixa de grave? Todo dia no acrílico, parceiro. Aí, 6 grave. Ali vai o nome da Sublime. E aqui, ô Célio, é o seguinte, aqui vai um adesivo, mano, no fundo lá, grava lá. Um adesivo no fundo aqui, ó, tá pronto. Vocês vão ver no próximo vídeo aí do Célio, que ele vai vir gravar o Celtão tocando. Vai ficar doidão, hein? Fazer tipo aquele do Golf, que tinha o Coringa lá e pá. É, tipo, só que é outro adesivo, tá ligado? É. Uma parada bem diferente, mano. Quem vai aqui no acrílico aqui, ó, vermelhinho, pra combinar com o carro. Começou a criar forma, chefe. E lixa acrílico, que corta acrílico, que lixa acrílico, que corta acrílico. Esse é o seu carro aqui, rapaziada. Bom, explodiu, pai, é nóis. Que amigão? Coloca 40, eu vou Cê dar 20. Você põe R$2 pra gente aí? Tem jeito? Pô, devolve R$2, pô. Devolve, eu não levo ele não. Aí, Vitão aqui. Eu tava com vontade de pegar um Sonata, mas eu desisti, passou, viu? Passou ligeiro, né? Pensa num carro que bebe, meu filho. Tá maluco, doido? Dá não, meu chegado. E ali? Valeu. Olha o golfão aí nas mostra rodas. Aqui, ó. Mostra aqui, ó. 40. Nem 40 da reserva reais. Saiu ainda. Nem saiu da reserva. E aí? Olha o golfão com as rodas que nós tínhamos aí, ó. Boa noite. Aí. As mesmas rodas que era na Saveiro, meu chegado. Agora nós vai comer! Eita porra! Olha, quase que teve foi um acidente aqui, viu? Fica ligeiro no trânsito, doido. Larga o celular, fiote. Nós vai no salgado de 50 centavos, porque o povo pensa que nós tem dinheiro, né? Nós é quebrado, porra! Porra, bicho! Coxinha, tem coxinha? Bota a coxinha. Eu desse aqui, ó. Eu quero desse aqui também. Cadê? E o desse cadê? Aqui, ó. Os caras vão bancar o rango. Mas porque tem água lá dentro, pô. Não, mas tem que ter a água, doido. A água tá normal. Essa música eu já ouvi. A água evapora e vira fumaça, pô. Entendeu agora? Então, aí, estamos aqui no rolê. Não gostou um vídeo com essa música aí, ó. E o povo não roda esse narguilé, não. Já acabou o roche. Já foi acabar o roche e essa mangueira não chegou aqui ainda. Chegou aqui agora, viu? Uhum. Chegou aqui agora. Vocês acham que eu não tô ligado, né? Passamos ali, comemos um salgado de 50 centavos e o bicho passou a perna em nós, ó, tá? Bota fé? Se liga quanto que deu, tá? 50 centavos saiu um real, velho. Mano, eu comi 4 salgados, o outro ali comeu 12, pá, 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 pá. Aqui, ó, tá bem aqui, ó. Era pra dar 12,50, o cara cobrou 25, pô. O cara passou a perna em nós, otário. Caralho, nós nem fez a conta lá e só pagou. E aí, velho, já tem 15 minutos essa mangueira não chegou aqui, pô. Caralho, brabo. Que abstinência é essa, velho? Mentiroso, peguei agora do Ronan. Olha aí, ó. Acender o roxo era 6 horas. O Ronan ficou 20 minutos. Aí deu 6:20. Agora já é 6:40 e a mangueira não chega aqui, pô. Caralho, eu já fiquei 20 minutos com a mangueira, velho. Caralho. Mentiroso da porra, doido. Aí, depois de 2 horas e 40 minutos, chegou em mim, meu parceiro. É, né? Mentiroso. Tu tirou a tomada daqui, miséria? Tá ligado aí. Como é que nós vamos embora do bolo aqui? Aí, rapaziada, então é isso aí, mano. Tô indo embora já. Fomos lá na Deboche, filmei alguns carros aí pra vocês, busquei o modo também que o pessoal da Pressão Alto Som trouxe pra gente, então corre lá no Instagram deles, agradece pra gente, demorou? E se inscreva aí no canal, deixe seu like nesse vídeo, ativa o sininho de notificação, segue lá minhas redes sociais pra você ficar por dentro de tudo, mano, que aconteceu. E o Celtinha do Ronan vai vir brabo, na hora que ele ficar pronto eu vou filmar pra vocês, beleza? E esse foi mais um vídeo aqui do canal. E é nóis, valeu, fui!